Η Λάρισα σε αυτό το πρώτο κομμάτι του πρωταθλήματο έχει δείξει καλά στοιχεία ω ομάδα. Έχει καταφέρει να πάρει πολλά θετικά αποτελέσματα και βρίσκεται στι υψηλέ θέσει τη παθμολογία. Παρ' όλα αυτά, παρατηρείται ότι στα παιχνίδια τη δεν, δεν υπάρχει συνέπεια. Κάποια παιχνίδια έχουν πολλά γκολ, κάποια είναι πιο κλειστά. Τι περιμένετε εσεί από τον αντίπαλο ενό τη Κυριακή. Αξίμα <Σερ'> του, <Σερ'> dizer <Σερ'> que είναι μια κοίπα που está πολύ melhor que a έπειτα Είναι μια που uma equipa que tem um bom treinador e, portanto, seguramente que é uma equipa que nos vai criar dificuldades. Estamos preparados para ela, estudamos o nosso adversário, mas, como disse, jogamos em casa, jogamos perante os nossos adeptos e temos um objetivo muito claro neste jogo. É do primeiro ao último segundo, jogar, jogar bem e jogar para vencer. é Vamos jogar uma equipa que joga com uma linha de 5, joga em 5-3-2, Teremos que seguramente manter a nossa identidade, hum, procurar os espaços que o nosso adversário no, nos dá, ser rápidos nas nossas circulações, hum, mas como disse, o mais importante é a capacidade de entrarmos no jogo com muita intensidade, com muita dinâmica, com muita agressividade e jogar desde o primeiro segundo para. Para, para vencer. Temos uma identidade que temos vindo a criar e nós, agora, o que temos que fazer e que fizemos durante estas semanas que temos feito agora é continuar a melhorá-la e nada melhor do que apanhar boas equipas para nos pôr à prova e esta vai ser uma equipa que nos vai pôr à prova. Mais um desafio, mais uma oportunidade para continuar a crescer e é isso que nós queremos. Queremos desafios, queremos jogar contra as melhores equipas, queremos ser melhores e para isso precisamos de bons adversários que é o que vamos apanhar um, no domingo em nossa casa, um, o Larissa.